Eu tenho um vizinho muito estranho. Desde quando eu comprei meu apartamento, passei a reparar em algumas coisas bizarras que acontecem nele. Uma delas é que o elevador sempre para no número 4 e nunca tem nenhuma pessoa a esperar. E com certeza a coisa mais maluca de todas é que eu tenho um vizinho muito estranho. Esse rapaz de cara fechada está todos os dias me observando em diversos cantos do meu prédio. Eu já vi ele no meu estacionamento, já vi ele na parte de fora do meu prédio. Eu já pensei em algumas vezes reclamar pra portaria, mas sempre que eu ligo, dizem que não pode fazer nada. Mas eu sei que isso não loucura da minha cabeça. Então eu comecei a reparar das atitudes dele. Tipo, todos os dias quando eu chego do trabalho, está sempre me olhando como se eu tivesse feito alguma coisa de ruim. Nos últimos dias, passei a ficar com medo porque ele não fala uma palavra e nem mesmo faz algum gesto querendo indicar que tá tudo bem. Boa noite. Hoje eu resolvi fazer um caminho diferente no meu prédio e subir pelas escadas pra ver se eu consigo perder ele de vista. Mas depois de subir alguns andares, lá estava ele, parado, me observando. E se você quer que eu vá perguntar o que ele quer comigo, se inscreve no canal pra me ajudar a tomar coragem.